É isso aí, pessoal. Sábado, 12 de outubro de 2019. Estou aqui em Santos, no Valongo, com o bonde que veio do Japão, bonde de Nagasaki, na linha turística de bondes de Santos. Notem que é um bonde que circula elétrico. Ele foi adaptado para circular em Santos e circula no centro histórico da cidade. E vai percorrendo aí pontos turísticos de Santos. Como, por exemplo, vai passar ali à frente a Bolsa do Café, se inserindo no transporte viário da cidade. Ok? Já já mais desse bonde, nesse dia 12 de outubro de 2019 em Santos. Museu Pelé e a estação, antiga estação da São Paulo Railway, aqui no bairro do Valongo, em Santos. Grande abraço e até a próxima.